primeiro lugar, nesta matéria, o que é preciso ter presente é que o estabelecimento de cotas aconteceu num governo da responsabilidade do Partido Socialista. Ponto final. Isto foi uma responsabilidade, foi num governo do Partido Socialista que aconteceu. A recuperação do tempo de serviço, a recuperação do tempo de serviço é um facto na região que tem feito com que todos os professores, quase ano sim, ano não, progridam, dado a aplicação dessa recuperação do tempo de serviço. Daí que eu acho que uma eventual, foi aquilo que eu disse, uma eventual revisão só deveria acontecer posto, concluído este processo. E mais, esta recuperação do tempo de serviço tem feito os professores progredirem, não só na carreira, mas também em termos de vencimento. O que esta casa tem que defender todas as classes profissionais. Não apenas um. Não é defender, é representar. Nós estamos aqui só para defender e representar os professores. Nós devemos representar todas as classes profissionais. E não tenhamos dúvidas, e digam-me ao contrário, que são os professores que têm progredido a um ritmo mais acelerado, nomeadamente com os demais funcionários públicos. Quando um professor, no máximo de 4 em 4 anos, progride, um funcionário público, quando é que progride de 10 em 10 anos? E é num contexto de dificuldade, é neste contexto de dificuldade que se vive, numa dificuldade não só social, mas também económica, que eu acho que não é oportuno, não ser compreendido pelas demais classes profissionais, não é oportuno nós voltarmos a atender em mais situações. Que eu deixei claro também na minha intervenção, senhora deputada, que considerava esta matéria uma injustiça. Não disse que era o contrário. Considerei isso, estou a dizer que neste momento não é oportuno nós atalharmos esta matéria. Porque nós progredimos realmente muito mais rapidamente que os demais funcionários públicos. E estamos numa situação de dificuldade e é preciso ter moral para atender essa situação.